Hola amigos, a Brunardo novo video, Bruna Gomes tweet. O Bernardo. Nada não. O Bernardo. Nada não. Ele e maravilhoso Bruna Gomes, ele faz tudo de vez e estar tão orgulhoso pela pessoa com a ilha e os Deus são maravilhoso, com a bombarso tão felizes, vão sempre em frente, pois a vida é para ser vida com amor, paz, amizade.